Oi pessoal, tudo bem? Finalmente estou vindo com um vídeo contando para vocês como estão sendo as minhas aulas práticas. Afinal de contas, eu iniciei com as aulas esse ano. Então já se inscrevam no canal para vocês acompanharem aí os próximos passos. Afinal de contas, eu estou quase na reta final. E me sigam também no meu Instagram principal, onde quando eu posto algo relacionado ao meu curso e tudo mais, é Diário Saudável da Elaine. Às vezes também, algumas pessoas mandam algumas dúvidas diretamente no direct e eu respondo. Bom, se você caiu de paraquedas aqui nesse vídeo, eu estou estudando bacharelado em nutrição na Unicesumar em EAD. Na verdade, não é bem EAD, é híbrido. Os dois primeiros anos foram totalmente EAD e agora, nos últimos 2 anos, estamos tendo uma aula presencial por semana, que começou a partir do segundo módulo do ano, que é o módulo 51. Vai até o módulo 51 do ano que vem e aí vai terminar, né, as aulas presenciais, mas vão iniciar os estágios. Então, eu iniciei as aulas práticas no segundo módulo e fiz a disciplina dietoterapia. E aí, gente, para vocês que iniciaram aí, estão ansiosos, né, assim como eu também estava, quando você inicia as aulas práticas, tem uma lista enorme lá no estúdio, falando das coisas, dos materiais que você precisa para iniciar as aulas práticas. Só que calma, você não precisa comprar tudo aquilo, nem sequer o jaleco. Para dietoterapia, eu comprei apenas o jaleco, também luvas, né, por conta da minha alergia, então eu tenho que utilizar luvas, e touca descartável. Só que assim, não é tão necessário você comprar o jaleco. Tanto é que a professora do nosso polo, ela informou que se a gente quisesse utilizar apenas aquele jaleco descartável, sabe, não teria problema. Então, às vezes, você não tá com condições de gastar e acaba comprando, né, o jaleco, investindo, porque eles pedem para bordar. Eu fiz tudo isso, gente. Depois eu vou mostrar aqui para vocês. Comprei ele num tamanho bem grande, ó. Tá ao contrário, né? Mas, enfim, eu comprei. E aí, eu também bordei, olha. Bordei o símbolo da nutrição de um lado. E do outro lado, eles pedem para bordar o símbolo da faculdade. Só que não tem necessidade, não é extremamente... se você não tiver esse jaleco desta forma, você não entra nas aulas. Era isso que eu achava, só que não é assim que funciona, tá? Como eu falei, vocês podem... Não precisa nem bordar, só que no estágio, vocês vão precisar fazer exatamente como está esse meu jaleco aqui. Vou deixar pra vocês aqui, eu comprei esse jaleco bem baratinho, eu comprei na Shopee. Não é o material adequado que eles pedem lá, né, que tem que ser de algodão, por conta da... você tá mexendo com fogo e tudo mais na cozinha. Mas já tá ótimo, então eu comprei bem baratinho na Shopee, tanto o jaleco como também uma touquinha. Vou deixar os links aqui embaixo, né, vai que vocês tenham interesse, estejam meio perdidos. Eu gostei bastante desse daqui, só que até hoje eu não apertei. Eu comprei ele bem maior com medo de não servir e ficou muito grande, ficou muito largo e ainda não criei vergonha na minha cara pra apertar. Mas tudo bem. Bom, como que funciona? Nós temos que fazer o agendamento no estúdio. Você vai ali na disciplina, né, que vai ter a aula prática e tem a parte dos agendamentos. No meu polo, que é o da República em São Paulo, tem agendamento para segunda no período da noite, que é entre 7 e 10 da noite, dia de quarta e dia de quinta. Quarta e quinta no período da manhã, entre 9 e meio-dia. Geralmente os agendamentos a gente faz uma semana antes, até o sábado. E é bem tranquilo, gente, assim, se você esquece, por exemplo, pelo menos no meu polo é assim, se eu esqueço às vezes de agendar, ou então às vezes eu marco para um dia e não consigo ir, eu falo com a professora e eu vou no outro dia, sabe? Não é uma coisa assim que, nossa, marquei, agendei e pronto, não tem mais como mudar. As aulas práticas, elas são bem tranquilas. Eu até peguei aqui alguns papéis, não estão todos, sabe, dos materiais que eles disponibilizam.
com as receitas, né? Dietoterapia tem bastante preparo na cozinha. E aí, né, que tem algumas exigências que eu logo mais eu vou falar para vocês. Mas aí eles dão esses materiais aqui impressos, né, pra gente poder acompanhar, enfim. São vários, gente. São tudo dobradinhos assim, porque a minha bolsa é pequena, né? Mas tem muitos outros. Cada aula prática que teve, eles disponibilizaram esse material aqui, que facilita bastante na hora da gente fazer alguma atividade, alguma coisa ali, algum cálculo. E aí tem o MDD. O MDD é um material que eles disponibilizam online, que tem para cada disciplina. Geralmente é um texto. Falando a respeito do que você vai estudar na aula prática, né? E tem também um vídeo explicando. Então, por exemplo, os vídeos de receitas, né? Geralmente tem ali explicando, dietoterapia, né? Você trabalha ali com vários tipos de doenças, obesidade, doenças gastrointestinais, enfim. Então, tem ali explicando certinho, referente, né, às dietas. E aí, você não fica tão perdido quando você chega lá, né? Porque você já leu, você já assistiu o vídeo, então você já tem uma ideia de como vai funcionar a receita. O meu percurso, como eu já expliquei para vocês nos outros vídeos, aqui na minha cidade tem polo da UniCesumar, porém, o pessoal da nutrição, eles estão um módulo atrasado. Então, eu não consigo fazer as minhas aulas presenciais aqui. Infelizmente, porque seria nem 20 minutos de carro, uns 15 minutos, vai, de carro. Então, eu tenho que me deslocar lá para a República, né, para poder conseguir fazer essas aulas. Para as aulas práticas que tem preparo, que tem receita, eles têm algumas exigências, né? Que é ir com as unhas cortadinhas, sem esmalte ou brinco, só se for bem pequenininho, enfim, então tem que tomar um certo cuidado com isso, pela questão da higiene mesmo, né? Dietoterapia, gente, é bem interessante, bem legal. Na primeira aula, fizemos muitas receitas, porque foi um preparo onde a gente fez ali cada consistência, sabe? Consistência pastosa, dieta geral, dieta líquida, muita coisa que a gente fez, só que estávamos em bastante pessoas, então a gente conseguiu fazer tudo muito rápido, né? Depois tivemos outras receitas, né? Não com tantos preparos como da primeira aula. E o legal é que a gente pode degustar depois. E também nós montamos dieta. Montamos ali de acordo com a anamnese, né, do paciente ali, com a doença, logicamente, hipotética que ele tinha, de acordo com o peso, de acordo com as necessidades, né, de cada macronutriente, carboidratos, gordura, proteína. Outro ponto interessante também é que as aulas, elas não contam como falta. Por enquanto, eles informam que se você falta, não vai contar ali como falta e te prejudicar no final do curso, né? Mas, gente, as aulas práticas, elas são muito importantes, porque tem coisas que a gente, mesmo a gente se aprofundando em casa, é diferente quando você tem um professor experiente ali te explicando, né? A gente acaba entendendo um pouco mais, não tem jeito, né? O negócio ali, quando você interage com outras pessoas, você discute ali, é diferente de você estudar sozinho em casa. Nutrição esportiva, eu já tô aí quase no final, gente. Falta só duas aulas para terminar. Não tem muito preparo, meio que veio um pouco de avaliação nutricional. Tanto é que nós fizemos alguns cálculos ali para idosos. Geralmente, nós temos duas aulas em uma só. E hoje mesmo, por exemplo, eu saí 10h30. Quando tem preparo, geralmente é um pouquinho mais demorado, porque às vezes você tem que montar o plano alimentar e também fazer a receita. Quando acontece isso, você sai meio-dia ali, às vezes até um pouquinho mais, uns minutinhos. Bom, já, né, que eu estou falando de nutrição esportiva também, então, nutrição esportiva também tem uma lista que eles pedem, né, para comprar. Os únicos materiais que eu comprei foi esse adipômetro aqui, que eu comprei na Shopee, bem baratinho, acho que foi R$ 50. E a fita métrica. Na verdade, na lista tinha várias coisas. Então, a gente perguntou para a professora quais que nós iríamos usar mais. E aí, ela informou, né, que seria interessante o adipômetro e a fita. Só que eu nem usei o meu adipômetro, porque o próprio Polo, ele disponibiliza o adipômetro deles, que é muito melhor do que esse daqui, claramente, né?
científico e tudo mais. Tiveram alguns alunos que levaram também, porque já tinham o adipômetro. Tiveram três aulas que nós fizemos as medidas, né? Que de fato utilizou, e eu nem utilizei o meu, porque eu usei o do Polo, sabe? Então, vai mesmo se você quer, dependendo assim, se você tem condições e quiser comprar um material melhor que você vai utilizar depois, né, quando você estiver atuando, melhor. Mas às vezes você não vai comprar um bom agora e só consegue comprar um mais baratinho, tipo esse daqui, não vai compensar tanto porque a própria professora já falou que isso aqui não é tão bom para você utilizar ali mesmo, sabe? Então, não recomendo. Vou deixar o link aqui embaixo também, caso vocês queiram, né? Mas assim, né? Ah, tô contando a minha experiência, a minha visão para vocês. Mas tá bom, né? Tá aí. Não sei se no estágio eu vou utilizar, enfim, né? Mas se tiver que utilizar, se eu tiver que levar meu próprio adipômetro, eu vou levar esse daqui, né? Outra coisa legal em dietoterapia é que nós tivemos dieta enteral, tivemos ali, né, dieta parenteral, nós aprendemos ali bastante sobre isso. É claro que em dietoterapia ali no EAD, no, nas aulas ali, você já aprende sobre isso, só que ali na prática você aprende um pouco mais, né? Nós tivemos uma aula que eu não lembro se foi a última ou se foi a penúltima, que nós provamos alguns suplementos para pessoas que têm uma certa desnutrição por conta de alguma doença, sabe? Aproveitando que eu tô aqui, né, falando com vocês, caso vocês tenham interesse em iniciar o curso de nutrição, ou então qualquer outro tipo de curso, quer fazer na Unicesumar, seja EAD, seja presencial, seja híbrido, vou deixar o meu cupom aqui, meu código de desconto. Gente, não é parceria, tá? Não é parceria com a Unicesumar. E é somente o meu código de desconto de estudante. Você entrando na Unicesumar, você também vai ter um código de desconto que você pode indicar às pessoas. Eu acho interessante deixar isso aqui bem registrado, porque às vezes fica parecendo que é parceria. Podem ficar tranquilos, como eu sempre falei para vocês, que se tiver algum problema com a instituição, ainda tem a questão, né, do reconhecimento pelo MEC, que está em andamento, tem a questão dos estágios, como que vai ser. Tudo isso eu vou vir aqui falar para vocês a minha opinião sincera. Então, eu só tô indicando porque até o momento tá dando tudo certo, né? Eu sempre falo para vocês os prós e os contras, mas eu acho interessante, né? Eu acho legal isso porque quando você tem um desconto aí já é um incentivo para você de fato começar com o pé direito. Você ganha desconto na segunda mensalidade. Vou deixar aqui na tela e também vocês vão no meu primeiro comentário fixado, que ali tá o meu código certinho, que você pode informar na hora que você tiver adquirindo, né? Depois que você fizer o vestibular. Ou então você pode colocar no site. Acho que é isso. No site dá para você colocar também. Bom, agora como eu estou indo toda semana no meu polo, então dessa vez eu peguei os meus livros. Esses aqui são os do módulo anterior, Dietoterapia e Psicologia Aplicada à Saúde, e esses dois são do módulo atual, que já está quase terminando também, gente. Já adianto para vocês que é super importante as aulas presenciais, até porque em nutrição esportiva tem muito cálculo, que também envolve avaliação nutricional, né? Tem muito cálculo, tem muita fórmula, e nós ficamos um pouco perdidinhos ali. Inclusive, o mapa de nutrição esportiva, ele é total cálculos. E assim, são cálculos básicos, não é nada assim, nossa, que horripilante. Mas ainda assim, eu, pelo menos, fiquei toda confusa, e não somente eu, muitos alunos que foram comigo também ficaram super confusos. E a gente teve uma aula explicando ali tudo referente ao mapa, que foi muito, muito boa. Então, já deu uma clareada. Por isso que, por mais que não é algo que é obrigatório, que não vai fazer mal para você, pelo menos não por enquanto, não ir, eu acho interessante ir sim, porque é uma troca de experiência, né? Quantidade de pessoas é bem tranquila também, pelo menos no primeiro dia que eu fui, vocês até viram aí pela foto, foram muitas pessoas, foi numa quarta-feira. Aí, inicialmente, tinha só segunda e quarta-feira, depois eles abriram também a quinta, então agora é muito tranquilo. Hoje, por exemplo, foram apenas três alunos, eu e mais dois, no caso. Mas então, gente, sobre as aulas práticas, é isso.
Cada polo funciona de uma forma diferente, mas geralmente os conteúdos são iguais, porque o MDD ele é geral. Logicamente que nos grupos a gente vê um comentário ou outro de pessoas falando que ainda não estão tendo aula prática, porque no polo da pessoa não tem professor. Cada um tem uma experiência diferente, é claro. Eu sempre mostro para vocês a minha experiência, o que está acontecendo comigo, porque eu não posso falar por todos, né? Nem todo mundo vai ter a mesma visão, a mesma perspectiva. Eu quero trazer vocês, né, assim, se é algo que você quer, se é algo que você, que é o seu sonho, né? Não importa a idade que você tenha, como eu sempre falo para vocês, eu iniciei com 31 anos, hoje eu estou com 34, vou terminar minha graduação, se Deus quiser, com 35. E olha só, se eu não tivesse começado, né? Tivesse ali pensando, ah, mas já não tô ali com os meus 20 e poucos anos e tudo mais. De repente eu teria me arrependido. Agora eu estaria pensando, nossa, se eu tivesse começado, agora eu já estaria indo pro quarto ano. Gente, eu estava desde 2007 longe da escola, longe de tudo isso. Então, imagina, foi um recomeço para mim. Mas aos poucos eu fui me adaptando e estamos aí, né? Estamos aí, vencendo um dia de cada vez, me preocupando com um dia de cada vez. TCC, estágio é ano que vem. Esse ano eu tô focando aqui no nessas disciplinas, né? Focando nas minhas aulas presenciais que iniciaram, que foi uma mudança de rotina também, querendo ou não. E é sobre isso. Cada dia tem seu próprio mal. Eu gosto muito dessa frase. Cada dia tem o seu próprio mal. A gente tem que se preocupar com hoje e dar o nosso início, dar o nosso pontapé inicial agora, que é agora que importa. Eu vou fazer um vídeo de dúvidas, eu já falei para vocês, né? Então deixam aqui as dúvidas de vocês. Eu já peguei algumas que vocês enviaram para mim. Então, para esclarecendo aí algumas coisas. Como eu falei para vocês mais uma vez, me sigam no meu Instagram, Diário Saudável da Elaine. Porque dependendo, às vezes, né, eu nem preciso fazer um vídeo aqui. Eu vou lá e respondo por lá, porque eu acho que lá é um pouco mais dinâmico do que aqui no YouTube, né? Eu respondo por lá mesmo, de repente através de uma caixinha, então eu posso colocar ali, disponibilizar uma caixinha, vocês me mandam as dúvidas e eu respondo na hora. Eu acho que assim fica muito mais prático. Então me sigam, vou deixar aqui de novo para vocês me seguirem. Algumas pessoas me questionaram porque elas tentaram me seguir no meu Instagram pessoal. Só que o meu Instagram pessoal, ele é privado. Eu aceito, né? Só que assim, às vezes eu nem vejo, eu demoro para aceitar porque, enfim, eu acabo não vendo a notificação. Já o meu Instagram, Diário Saudável da Elaine, ele é aberto, ele é público. Então você me segue a hora que você quiser, sabe? Não precisa ficar esperando eu liberar. E eu geralmente, quando compartilho alguma coisa, é nesse meu Instagram, Diário Saudável da Elaine, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande beijo para todos vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!